Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. O episódio de hoje é aquele episódio de fim de mês, onde eu comento minhas melhores leituras e a pior leitura que eu tive naquele mês vigente. A gente está em março, a pior leitura de março e as melhores que eu tive. É um vídeo mais ou menos sem roteiro. Eu vou tentar puxar da minha cabeça o que eu fiz, da minha leitura, do roteiro que eu tinha feito na época e o quanto e quais foram as minhas emoções. A pior leitura eu já levei para casa dos meus pais, já guardei, então não vou mostrar aqui, vou mostrar, colocar uma imagem, né, durante o vídeo, para vocês verem a capa. Mas foi um mês que, bem, esse vídeo funciona meio como um blog também, né, um vlog, alguma coisa assim. Esse mês foi bastante corrido para mim. Eu comecei a fazer um estágio, tô na faculdade, né. Quem não sabe, eu já sou formado em História, estou fazendo uma faculdade de jornalismo agora, e eu comecei um estágio no G1, aqui de Campinas. Então procurem, leiam o G1 de Campinas, tá saindo matérias minhas por lá, matérias mais sérias, não são de quadrinhos, não são de filmes e tal, mas de divulgação científica principalmente. Enfim, entrem no G1 Campinas. E aí eu estou sem tempo, acho que gastando umas 60 horas por semana entre isso, entre a faculdade e o estágio. E eu tô quase não conseguindo nem ler nem assistir filme. Mas estamos levando e consegui preparar algumas coisas, algumas leituras que eu achei bem interessante. Bem, numa dessa, são vários vídeos que eu ainda não lancei. Vou começar com um que foi ao ar ontem. Eu tô gravando isso no sábado de madrugada. No domingo de madrugada, mas foi ao ar no sábado, que eu falei sobre o Reinado Escarlate. Foi uma leitura muito legal, já rasguei seda no vídeo que vocês viram sobre Star Wars, sobre o Reinado Escarlate, porque é um arco que tá interessante. Ele vai tratar sobre um grupo criminoso, né, que tá tentando se sair bem nesse vácuo da falta do crime organizado depois que os Hutts foram mortos pelo Império. Nas várias minisséries que foram sendo lançadas, ou nas histórias que fazem referência a essa saga, que são lançadas nas mensais, quem mais me chamou a atenção, mais até que Reinado Escarlate, foi Star Wars. Star Wars é uma série que ela começa mais ou menos quando a Marvel ela toma, né, a Disney compra Star Wars, porque sempre trabalhou com os personagens, os protagonistas dos filmes. E a história sempre foi meio engessada. Quando passou para o segundo, a fase final dessas primeiras edições, Charles Soule já tinha assumido, a história melhorou bastante. E o Charles Soule assume a segunda fase, que é o pós-Império Contra-Ataca, é um período mais sombrio na história de Star Wars. E esse é o melhor arco disparado de todos. Aqui a gente tem duas historinhas, principalmente. A história do Luke Skywalker, na sua busca para tentar entender os Jedi. Aí ele vai para vários, passa por vários planetas, em busca de alguma pista sobre os Jedi, sobre a história, sobre treinamento, sobre a força, como que ela funciona. E ela funciona como história. O Charles Soule sabe contar, sabe trazer tensão e descoberta sem impactar depois, sem trazer impacto para os filmes, ou explicando melhor as evoluções naturais que ocorreram no filme, que a gente não se importou quando chegou o Retorno de Jedi, né, que se passa 3 anos depois do Império Contra-Ataca, que soou tão natural naquele momento. Ele consegue explicar de forma a não ser um retcon, e eu acho isso sensacional. A segunda história, melhor ainda que o Luke Skywalker, é focado na Princesa Leia. Aqui a gente tem o Império, praticamente depois do Império Contra-Ataca, o Império basicamente acabou com os rebeldes. Os rebeldes se separaram, estão espalhados pela galáxia inteira, sem poder se comunicar, porque o Império sabe como eles fazem a comunicação. E aí existe uma última resistência, além da frota principal. E a Leia vai atrás dessa última resistência, tentar salvar eles antes que um destroyer estelar chegue neles e destrua tudo.
Foi muito legal a forma como a história se desenvolveu, a tensão que foi colocada, que o Charles Soule conseguiu colocar aqui, porque ele cria uma personagem, que é a Lady Kira, a comandante do legado de Tarkin, que é esse destroyer imperial. É uma comandante, uma pessoa extremamente estrategista que quase consegue acabar com os rebeldes. E você sente que ela poderia ter acabado com os rebeldes nessa história, com apenas uma nave, a nave dela, e com manobras sensacionais e extremamente perigosas. Sensacional, gostei muito. Aqui a gente tem as edições 19 a 25. Charles Soule continua. Foi uma edição comemorativa também, tem historinhas extras dele revisitando momentos que ele passou nas outras, desde o Obi-Wan, Anakin, o Kylo Ren, Darth Vader, o Paul Dameron, né, outras histórias que ele escreveu desde que ele entrou a trabalhar com Star Wars em 2015, só fazendo essas retomadas. Enfim, essa foi a primeira leitura, já perdi tempo demais porque eu já comentei sobre ela. Agora na segunda história, que eu separei, o de Landog Caça às Bruxas, edição número 28, ela corresponde à edição número 69 de maio de 92 na Itália, do Esclave do Dallagnol. Eu fiz um vídeo específico sobre essa revista e ela me conquistou por trabalhar com metáforas. A gente começa a história lendo uma história de uma história em quadrinhos. Essa quarta parede, essa oitava parede que existe, é um desenhista que escreve sobre um caçador de criaturas sobrenaturais, o Daryl Zed, personagem que inclusive foi retomado agora em 2018, 2019, numa edição especial que a Bonelli publicou. Mas a violência trabalhada na história, ela incomoda os pais de um leitor dessa revista. E aí esse pai processa a editora e o editor começa a censurar o artista, até ameaçando ele de ser despedido. Bem, essa história, ela vai trabalhar com a questão da caça às bruxas, dos inquisidores que caçaram as bruxas no século XVIII, fazendo uma referência à ideia de que qualquer mal que vai ser identificado na sociedade, a sociedade, ou pelo menos os poderosos, ao invés de tentar curar esse problema, normalmente questões sociais envolvendo violência, vai apontar culpados que não tem nada a ver com aquele lance, que seria as histórias em quadrinhos, que tem que ser proibidas em 1950. Ou, nos anos 80 e 90, teve o Satanic Panic, onde existiu uma perseguição a tudo, a várias coisas que eram ligadas a ser satanista. Quadrinhos eram satanistas, RPGs eram satanistas. E o Dylan Dog, o Esclave, vai trabalhar com essa ideia de caças bruxas dentro da história do autor falando sobre um período, do autor sendo caçado pela censura, e a história sendo criada, sendo escrita em 1992, está bem no meio desse caldeirão do pânico satânico que a gente está vendo nos Estados Unidos, Europa, e aqui no Brasil vai chegar um pouco mais para 95, 96, até início dos anos 2000. Então existe uma retroleitura, né, um olhar para cima de um outro olhar, como se fosse um espelho na frente do espelho, onde as coisas são infinitas. É uma caça às bruxas infinita. Gostei muito da história e valeu muito a pena. E agora a terceira melhor história que eu li, revista que eu li, é Lemonet, do Brão. Bem, aqui a gente vai ter uma história, tem duas histórias contadas aqui. A história em quadrinhos, que eu li, e a história por trás da história, os bastidores de como isso aqui foi feito. No vídeo específico, ainda não subi, mas no vídeo específico eu conto melhor. Mas basicamente, o Brão vai contar uma ficção científica num futuro próximo, onde a gente acompanha a Leme, que é uma musa ancestral que inspira artistas. Aí ela foi chamada para ajudar um artista que foi seduzido por uma serpente, se perdeu. É uma história que vai falar sobre golpes, superação, com direito a participações especiais,
É uma história legal. Ela tem toda uma narrativa interessante. Mas a história por trás da história talvez seja mais interessante. Porque o Brown, ele fez essa... criou essa personagem para compor um grande projeto internacional que ele foi contratado com vários artistas que tinha a ver também com moda. Enfim, esse grande projeto nunca existiu e era um grande golpe que o Brown estava caindo. Foi 6 meses que ele acabou fazendo várias histórias, várias páginas, né? São as páginas que a gente tem aqui. E que no fim ele não foi sendo pago e isso foi se desenvolvendo até ele descobrir que estava caindo num golpe. Podia ser muito pior, ele podia ter perdido muita grana. Perdeu por ele não estar trabalhando, por ele ter se disposto a tirar, né, a pegar 6 meses de trabalho e imprimir em páginas que depois iam ser dispersadas e jogadas fora. Foi sensacional o que ele fez aqui, porque ele conseguiu, a partir de um roteiro que tinha sido criado, que não tinha nem sido criado por ele, ele conseguiu aproveitar as páginas já feitas para recompor, para refazer o quebra-cabeças e contar uma história coesa e completa. Foi bem interessante, eu gostei bastante da revista aí. Bem, em vídeo específico vocês vão ver, mas Le Monet vale bastante a pena. E a última, que eu não gostei, e aí vou colocar a imagem aqui, chama Crônicas de Rilé, A Maldição da Pedra Escarlate. É uma publicação da Editora Script, é nacional, tem roteiro do Douglas Freitas, e vai contar algumas historinhas, pegando os personagens do Robert Howard e alguma coisa do Lovecraft, para contar uma narrativa através de uma pedra. Pelo menos essa era a proposta. É uma pedra que existe desde o início dos tempos, antes da Era Iboriana, na época dos grandes deuses, né, dessas criaturas fantásticas que o Lovecraft criou, e que por causa disso ela acaba tendo muito poder. Aí aparece o Conan, que vai tentar roubar essa pedra, depois essa pedra vai sendo levada até o século, acho que foi o século XVIII ou XIX, é o século XIX aqui no Brasil, que vai ter uma mistura do alienista do Machado de Assis com o Solomon Kane. A ideia de mistura, ela é bem interessante, mas a história é muito fraquinha. Primeiro porque a junção necessária da pedra, né, que fazer essa junção narrativa, ela só existe na primeira história. Na segunda ela já se perde, ela é simplesmente um MacGuffin de que o Conan precisa capturar. E nas outras histórias elas vão ficando cada vez mais incipientes. Isso é uma falha de concepção de narrativa. Isso foi bastante, bastante fraco para mim. Além disso, todas as historinhas que foram criadas, que foram colocadas, elas também são bem fracas. Eu acho que, tirando essa ideia de juntar o Kane com o alienista, que foi a mais interessante, que até que teve mais páginas, teve um desenvolvimento melhor, a história do Conan é bastante sofrível, é bastante genérica e foi bem, bem ué na hora da leitura. A primeira história também sobre a pedra, ela perde qualidade no momento que ela não é encerrada, no momento que ela sugere que existe, que todo encadernado vai rodar em torno dessa pedra, até como a pedra como protagonista e sendo a grande narradora da história, isso se perde já na segunda, então enfraquece o roteiro. Enfim, de todas essas leituras, a Crônica de Rilé foi a pior leitura que eu tive nesse mês de março, porém eu tive ótimas leituras com Le Monet, Star Wars e Dylan Dog. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Depois, mais pra frente, vocês vão ver todas essas revistas. Elas têm resenha, já tem os vídeos, só falta eu editar. E eu falo mais especificamente sobre eles mais pra frente. Mas por enquanto eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Me siga no Instagram, @pressogal, onde eu falo sobre filmes e séries. Me procura no Spotify ou no Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio, né? Sou eu e Rafael falando sobre filmes, séries, quadrinhos no Fortaleza Quântica. Também tem várias entrevistas, a gente fez perfil
de personagens, de fases, de editoras. São episódios com várias recomendações. Procure Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. Link da Amazon, qualquer compra, link da Amazon ajuda muito o canal. Dylan Dog, Star Wars, vocês encontram lá. Lemonê foi uma edição mais especial, então acho mais difícil encontrar, mas provavelmente em eventos ou entrando em contato com o Brão. Talvez a loja do Brão tenha algumas edições do Lemonê. E é isso, vou ficando por aqui, até mais. Comentem se vocês leram e falem quais foram suas melhores leituras e piores nesse mês de março de 2023. A gente se vê no próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.